Tudo bem com você? Não tá tudo bem, né? Com a situação que esse país está vivendo, é difícil a gente dizer que tudo está bem, porque não está. Nosso país, como esse canal vem mostrando diariamente, vem sendo devastado pela extrema-direita, dirigida por esse miliciano que hoje está no Palácio do Planalto. Nós vamos mostrar para vocês aqui uma matéria muito, muito, muito importante sobre a fala de um missionário do CIMI, Conselho Indigenista Missionário, que corresponsabiliza o atual presidente da República pelo sumiço de Dom Philips e de Bruno Pereira. E por quê? Vocês vão ver as razões que o missionário coloca. Mas nós vamos aqui colocar outras. Se a gente for pensar, o governo Bolsonaro transformou a FUNAI em uma fundação anti-indígena. Todo mundo desse país sabe disso. Das 39 coordenações regionais do órgão, apenas duas são chefiadas por servidores civis. E outras 24 são coordenadas por oficiais das Forças Armadas, policiais militares ou federais. Então, hoje, por exemplo, a FUNAI não é mais uma fundação para defender os povos indígenas, mas uma organização para perseguir os índios. E nós mostramos isso aqui com a matéria, né, com a fala, com a entrevista do Ricardo Hall, que é um indigenista brasileiro que está exilado na Europa, lá em Roma. Ele falou aqui no nosso canal na semana passada. Vamos mostrar aqui a matéria. Olha aqui, ó. Bolsonaro é corresponsável por sumiço de Bruno e Dom, afirma o missionário do CIMI. Os desaparecimentos do indigenista Bruno Pereira e do jornalista britânico Dom Phillips tem a corresponsabilidade de Jair Bolsonaro. A avaliação é de Gunter Francisco Loembes, do Conselho Indigenista Missionário CIMI, Região Norte 1, com a atuação nos estados do Amazonas e Roraima. O missionário conhecido como Chico do CIMI disse à Rede BA, Rede Brasil Atual, que o presidente estimula o agir impunemente de invasores, garimpeiros, desmatadores, grileiros e outros criminosos. Se você pegar a fala do atual presidente sobre a FUNAI, sobre os povos indígenas e os decretos do atual presidente, vocês vão confirmar isso que esse missionário do Conselho Indigenista Missionário está falando. Então tá aí, gostou? Escreva seu comentário, passe para frente. Muito obrigado e até o próximo vídeo.